Depois de anos trabalhando na área de vendas de uma grande empresa em Bela Vista de Goiás, Adeilson de Oliveira decidiu dar uma guinada em sua vida profissional e foi no segmento automotivo que ele investiu, criando em 2006 o Panquecar Centro Automotivo, especializado em mecânica em geral, alinhamento, balanceamento e suspensão. A empresa conta ainda com um variado estoque de pneus novos e remolde nacionais e importados. No Panquecar, além da garantia de bons serviços, você tem facilidade no pagamento. 10 vezes nos cartões, 4 vezes no cheque ou 7 vezes no BR Card.